Retornamos aqui do ponto em que paramos. Vamos ver o que tem aqui nessas escadas. Acho que é a saída, né? É. Aqui foi por onde a gente entrou. Beleza. Essa porta aqui deve ser outra saída do lugar. Não, aqui é o espelho. Pera, tinha alguma coisa aqui. É aqui? Não. Achei que tem algo pra mexer, mas não tem não. Vamos dar uma última verificada aqui na sala, se não tem nada que a gente deixou pra trás. Pelo jeito não, então vambora. Aqui, né? Ah, lá vamos nós de novo para esse mundo dos computadores. Muito bem, vamos torcer para que a medula ainda exista. Preservação natural. Equipamentos. Condensador. Já é aqui, logo de cá? Cara, tem alguma coisa errada aqui, velho. Não, não vai ser só aqui. Cadê aquele outro que eu tinha aqui? Se eu não me engano, deve ser aqui, ó, nessa sala. Só que o mapa tava de lado. Eu não tô entendendo uma porra nenhuma. Vambora. Quanto mais rápido for, melhor. Eu odeio andar por esse lugar. What the fuck? Vai estar o lugar endiabrado lá do padre. Merda. Parece que o Theodore esteve aqui. Talvez por isso eu não consegui falar com o O'Neill. O refúgio da Hoffman é por aqui. Melhor eu ver como ela está. Hoffman. Slide fotográfico. Porra. O cara ainda me deixou um slide. Quero nem ver o que tem dentro disso. Sykes? Oh, meu Deus, outro membro da equipe abatido. Eu devia ter dado ouvidos a ele, devia ter ajudado ele. Mas eu ia, cara. Eu só não tive oportunidade. Puta. Pô, sacanagem, perdi alguma coisa da história. Foi o trabalho do cão pra tirar ele daquela porra daquele lugar. O jogo não me deixou ajudar ele. Sacanagem. Ah.
Tá, já logo ali a dela. Não dá pra ir pra cá. Hoffman, tá aqui? Outro desses. O que aconteceu aqui? Vixe, Hoffman morreu. O O'Neill saiu do refúgio dele para ir para uma área restrita da medula? Ele não faria isso. Ok, né? O tempo como conceito dentro do Stein sempre foi algo complicado. Mas o desaparecimento do núcleo e o colapso de Union multiplicou isso por 10. As mudanças aqui se tornaram ainda mais pronunciadas desde que Sebastian saiu para confrontar Stefano. Receio que ele falhou na missão. Tenho ficado de olho nas coisas através das câmeras de segurança. Além de Union estar mudando, a corrupção se espalhou pela própria medula. Ela está mudando, se transformando. Itens surgem aparentemente do nada. Criaturas que desafiam a imaginação vagam pelos corredores. Não vou sair deste refúgio até ter uma excelente razão para fazer isso. Mas quem sabe por quanto tempo os refúgios vão continuar seguros aqui. Opa, droga. Falei que não tem nem como resetar pra ir lá ajudar ele. Na real até tem mais. Eu teria que fazer isso tudo que eu fiz de novo. É pra cá mesmo? Não. Também não é pra cá. É? Ah, ali, ó. Vamos lá. Munição de escopeta. Claro. Confio mesmo nesse jogo. Não, legal que ele não deixou nada. Sério? Dizendo que esse jogo é muito desgraçado. Deixa eu ver aqui. Oh, deixa eu ver aqui a criação, como é que fica. Precisa de dois em vez de um. Vale a pena não. Girafa que você quer um buraco. Beleza, vambora. Essa névoa é muito chata, velho. Meu Deus.
Tem certeza que é pra baixo que você quer ir? Laboratórios restritos. Parece que tinham segurança extra pra esse lugar. Eu só tô cismado com aquele cara lá que eu deixei morrer, porra. Sacanagem isso, hein? Ok. Protocolo de segurança. Devido à natureza sensível dos experimentos que estão sendo conduzidos, apenas os informantes da Mobius podem acessar o laboratório com a apropriada designação do chip cerebral unitário. Respeite o protocolo de segurança ao entrar no laboratório. E lembre-se de que o seu nível de autorização também te vincula a princípios sigilosos, ultra-secretos, como definido no seu contrato de recrutamento. Qualquer informante que tentar acessar o laboratório sem autorização estará sujeito a punições corporais, como designado nos regulamentos de segurança da Mobius. Uau! Essa musiquinha que toca aí no espelho, nunca entendi isso. Bem, vamos lá. Só quero dar um save aqui pra não ter que refazer essa parte de novo. Ops. Tô indo pra onde, meu amigo? É pra cá mesmo? Todos esses tanques, pra que servem? E olha ali. Zumbis aqui dentro, os demônios, né, ali dentro. Pra que será que servem? Vai dizer que são eles que criam essas criaturas. Parece que tem um de cada tipo aí dentro. Nossa. Falando que tinha alguma coisa errada com o Neo, cara. Não dá pra passar sem um desses chips. Deve ter um por aqui em algum lugar. Vai que eu tenho um chip desses. E não tô sabendo. Lá em cima. Vamos mexer nisso aqui primeiro pra ver que merda eu vou causar. Tá. Eu não tenho. Que legal. Thank you.
Acho que eu vi. Ah, tá aqui. Não entendi qual é a dele. É o dali de cima. Dá pra chegar aqui sem ser visto por aqui? Cara, que estranho, cara. Eu só vi a sombra se mexer e pegar o gel. Achei que era algum bicho, velho. Foi muito estranho aqui o efeito que deu aqui. Não sei se vai ser assim na gravação também. Não sei por que, mas algo não está me cheirando bem aqui. O que nós temos aqui? Lobotomia? Caso do informante, os nossos piores medos se tornaram realidade. O fenômeno dos perdidos se espalhou pelos informantes da Mobius. A teoria é que as transformações eram resultados da sobreposição de memória, mas a memória de nenhum informante foi reescrita. Conseguimos pôr em quarentena e executar um informante da Mobius, que tinha sido afetado antes que ele conseguisse se transformar. Talvez estar exposto a tantos cadáveres de perdidos no fosso o tornou suscetível ao que quer que seja que esteja causando isso. Ok. Cara, eu tô mal hoje. Eu não vi essas, os S e o C aqui e nem os S aqui. Tô todo torto. Talvez seja só coincidência. Estamos coletando o chip cerebral unitário dele e esperamos que ele nos dê algum dado novo. É possível remover os chips cerebrais unitários com um dispositivo de extração. É um processo relativamente simples e automatizado. É preciso apenas posicionar a pessoa na maca e inserir o código de ativação do dispositivo de extração 0128. Ok. Então é isso aí. Se ainda não removeram o chip dele, eu posso usá-lo para passar por aquela porta e achar a Hoffman. Fenômeno dos perdidos. Tá aqui o código 0128 ali em cima. Zero meia zero dois. Tô curioso o que vai acontecer aqui se eu botar isso aqui. Ok. Tá legal. Vamos ver o que acontece. Ah, beleza. Oh, ainda bem que já tá morto.
Preciso sair desse laboratório. Me admira esse cara que não levantar. Levantaram das macas? Onde que eles estão então? Achei que essa planta era um deles. Complicado. Tem a bicha ali embaixo. Nada aqui, pelo menos. Tá, agora tem que dar um jeito de me livrar dessa bicha ali. Sem sniper. É ali embaixo, né? É. Vai começar agora que a gente vai ter que passar aqui por baixo. Não dá pra saber onde ela tá. Foda que eu tenho que lutar com ela, cara, senão fodeu. Eu duvido que eu vá conseguir passar por aqui sem ser visto por uma delas. Eu tenho que sair daqui, não posso ficar aqui pra sempre. Dá pra ver aqui? Não dá pra ver aqui atrás. Beleza, vamos aqui. Tem que passar por esses dois. Esse aqui é a porta que dá pra entrar? Não. Ó a bicha ali. Foda que eu não sei onde fica a porta.
Qual que eu vou passar pra lá com essas duas aqui? Tem outro caminho? Sinal pra cá. Fudeu, são dois sinais. Até onde eu entendi, um desses sinais é aquele laboratório lá, aquela porta que eu vi, eu acho. É foda ser curioso, cara. Ok, acho que agora é a hora. Parece que é aqui mesmo. Lá em cima. Merda. Deixa ela dar a volta. Vou ter que subir de novo as escadas. Vai. Demora. Isso, só vai, só vai. Ok, aqui eu sei que não tem nada. Bolsa médica. Calma, vamos olhar isso aqui. 20% da população de mundo. Nossos esforços foram em vão. O núcleo escapou há menos de um dia. Depois de algumas horas, começamos a receber relatos de perdidos surgindo em grande volume. Agora estão em todo lugar. 20% da população de Union já sucumbiu e estão ativamente perseguindo e matando quem sobrou. É um pesadelo. Nesse ritmo, não vai sobrar ninguém daqui a duas semanas. Perdemos contato com a Mobius. Estamos presos aqui. Com os perdidos.
Agora é tarde demais para conter. Todo experimento de Union está perdido. Estamos todos perdidos. Sinto muito. Beleza, né? Eu acho que eu tenho que abrir isso aqui, mas eu não tenho os dados. E nem dá pra criar, mesmo que eu quisesse. Dá? Ó, dá. Só pede coisa pra caralho, né? Em vez de usar o normal. Tá, vamos lá, ó. Eu preciso fazer um desses aqui pra poder ver o que, que tem ali. Infelizmente. Tem que dar pra ela não me ver. Não dá pra ver ela daqui. Isso que é o foda. What the fuck, ela endoidou. Ela me viu? Cara, acho que se eu quiser fazer alguma coisa, que tem que ser agora. São cidadãos de Union? O que a Mobius estava fazendo com eles? Não tenho ideia, meu amigo. Coisa boa não é. Todo mundo já sabe que a Mobius não é legal. Caralho, olha isso. Pele e osso, pele e osso. Vai dar merda, né? Estou sentindo uma treta. Seja lá o que for, tá vindo daqui. Tô até com medo de apertar aqui e ler o que que tá escrito. Observatório do Fosso. É solitário aqui e assustador jogar esses corpos, essas coisas, nesse fosso. E eles continuam chegando, como acabei nesse contingente. Tenho ouvido coisas, vozes, vindo do fosso. Mas isso não é possível. Mas se elas não estiverem vindo do fosso, estão na minha cabeça. E isso é pior. Alucinação auditiva é um dos sintomas. Mas não é possível que tenha me infectado. Não é só um vírus ou bactéria. É uma coisa mental que só infecta cidadãos cujas memórias foram reescritas. Pelo menos foi o que me disseram. Merda, preciso me controlar. É só a solidão que está me fazendo ter essa sensação. A solidão e estar com esses cadáveres não é o fenômeno. Ah, não. Tá vindo. Eu tenho que sair daqui. Ela vai sair daqui, quer ver? Não.
coisa de novo. O que caralhos ela quer comigo agora? Ela tá vindo pra mim, não tá? Ué, não entendi. The fuck? Se ela não tinha me visto, então era pra eu fazer o quê? Continuar baixado então? Ela não ia continuar vindo? Ah, agora ele mudou de lugar. Essa bicha doida, velho. Pra onde que eu tenho que ir? Tem umas escadas ali, ó. Mas e aqui embaixo, pra onde que eu vou agora? Ela mesma tá me ajudando. Dá pra pular isso aqui não, né? Calma. Esperar. Coisa ali, ó. Isso, ó. Achei que aconteceu alguma coisa aqui, porra. Bem, aconteceu, né? De novo. Quer dizer que ela tirou minha nova saída daqui. Cadê ela?
velho. Eu não vou poder ficar, não. Quando eu passar por aqui, eu vou ter que ir direto. Aqui agora. Aquela coisa de novo. Por que tá atrás de mim? O que tem a ver com esse lugar? Não tem ideia, cara. Eu não vou descobrir nada sobre ela por aqui. Aqui. Mais um arquivo. Avaliação psicológica, a parte inferior. A metade superior do papel foi rasgado, ok. Seja mantido em serviço e sob observação, no caso meu personagem. As informações obtidas da experiência dele dentro do STEM podem ser inestimáveis para a organização. Foi postulado que ele entrou e saiu do STEM sem a preparação padrão ou sobrescrição de memória. Podemos aprender muito sobre as repercussões do uso do STEM, simplesmente permitindo que ele viva normalmente enquanto observamos à distância. Vou continuar acompanhando o estado mental do detetive castelhano através da nossa sessão de terapia obrigatória e relatarei qualquer descoberta para a organização semanalmente. Walter Errington, doutor em psicologia. Droga! A Mobius estava me usando como cobaia. Efeitos residuais duradouros. Eles sabiam que o Stan ia deixar cicatrizes em mim. Tem mais alguma coisa pra cá? Aí ele tem mais um papel aqui. Carta do delegado. Elgin, só uma pequena nota pra te atualizar sobre a situação do Castelhanos Beacon. Estamos mandando Sebastian para terapia obrigatória. Encote. Um incidente de Beacon precisa ser mantido em segredo e o bom detetive é a nossa única ponta solta. Nós temos muitos informantes na DPK, mas não o suficiente para garantir um apagão total de dados. Felizmente, os psicólogos contratados estão na folha de pagamento da organização. Então, assim que descobrirmos o quanto Castelhanos sabe, podemos facilmente instilar insegurança através das sessões. Quando acabarmos com ele, Sebastian não vai ter certeza se o que testemunhou em Beacon foi real. Foi real. Não que ele precise de muita ajuda. Ele tem estado vacilante como um zumbi nas tarefas dele. O coitado do filho da puta está claramente tendo problemas para lidar com o que quer que tenha acontecido com ele lá. Eu quase me sinto mal por ele. Já conheço o cara há mais de uma década. É como se ele fosse outra pessoa agora. Mas esse é o preço do progresso. Se quer fazer um omelete, você tem que quebrar uns ovos. James Van Kirk, DPK. Kidman tinha razão. Eles estão em todo lugar. Estavam bem debaixo do meu nariz nesse tempo todo. Uma saída? Não. Eita. Aquela ali é a bicha? Não, pera, aquele ali não era o vilão do anterior? Tá passando memórias. Jesus, não consigo sair. Ainda que não dá pra sair, nada muda. Minha culpa. É tudo minha culpa. Mas que porra é essa? Não consigo prosseguir. Não, não consigo.
origem da minha dor. Sou eu. A parte que ainda está presa no STEM. Nunca vou sair. Não. Tô errado. Eu vou sair daqui, mas sem você. O que foi isso? Pareceu diferente dos outros, mais real, como se alguma coisa tivesse mudado. Me sinto... bem. Ah, meu fiel revólver. Não te via há muito tempo.